Lá vem o levantamento, vai fazer! Defesaça! Monstro! Mito! Espetacular, Andrade! Arrancando aplausos de quase todo o estádio. Levantamento, Marinho Donizete, a bola tá viva, Mica, Carlinhos driblou, vai fazer! Wendel Andrade! Demorou a chegar, mas chegou forte, Gustavo, quase o primeiro do Gipão. Bom espaço, hein? Juan adiantou, vai bater! Andrade! Bem o goleirão do Itabaiana. 38 minutos, primeiro tempo 0 Itabaiana, 0 Sergipe. Essa transmissão é um oferecimento. Itnet Telecom, sempre conectado, Itnet Telecom. Vamos ver essa cobrança aí, fechada, direta pro gol. O Andrade vai lá para dar um soco. Essa bola vem levantada para a área, desvio de cabeça. O Negrete tava lá e o Andrade fazendo a defesa. O Y Andrini fala que hoje dá Timbu na telinha do Esporte Interativo. De Djalma Neto diz que está assistindo o próximo adversário do Botafogo da Paraíba, que é o time que ele torce na Copa do Nordeste. Olhadinha para a área, vai cruzar. Levantou a segunda trave, o Andrade vai lá do alto. Diga ali, né? O Léo já tá aqui, ó, pronto para voltar, já voltou ao campo. Boa notícia aí pro torcedor do Tremendão. Não se entenderam. Vamos ver a cobrança desse escanteio pro Timbu. É o Fernandinho levantando, sai do gol o Andrade. Olha, do Itabaiana solta. Vamos ver o Gabriel, vai dali, hein? Disparou. Dois tempos. O Andrade estava ligadão ali para defender. O Isaac dos Anjos participando com a nossa hashtag, perguntando se o Náutico tem chance de voltar para a Série B já esse ano. Tem. E aí ele pergunta quais posições carentes o time precisa reforçar. Olha a equipe do Itabaiana na saída de bola. Vai sobrar para o Diogo dentro da área. Bem, Andrade! Sentiu o Andrade, perna esquerda, sem alternativa, vai mandar o chuveirinho. Sai do gol, Andrade! Soco na bola, vai bater, a bola vai fraca e o goleirão Andrade é dele. 40 minutos de jogo. 1 para o Itabaiana, 0 para o Sergipe, reta final do segundo tempo. Essa é uma transmissão com oferecimento. Proteção ali do Ramon, o Ramon chega recuando lá pro Andrade. Você vê que o Náutico... Tranquilo, Ramon vai proteger, deixou ali pro Andrade segurar. Pro Sergipano Andrade. De volta ao Itabaiana, né? Ganhar, Fernandinho, não deu pro chute, ele tentou passar, vem carrinho. É tiro de meta isso aí, hein? Tiro de meta. Vai sair jogando pro Gipão. Quebra pra frente. Vai ser de goleiro pra goleiro? Pediu ali a saída do goleirão Andrade, é dele. 0 Itabaiana, 0 Sergipe, primeiros toques na bola, Gustavão. Qual será a proposta de jogo das equipes? Diogo faz o levantamento, perna esquerda, Cláudio Baiano raspou, não teve mobilidade ali o Lucas Dantas, né, que até estava em condição, mas a bola sobra nas mãos do goleiro Wendel Andrade.